can fight back. Olha, se eu te matasse agora a sair da base. Hello, gay. Let's go, let's go! Não falo nos jogos, senão não percebam com isso. Tá aqui já um. Os dois estão a morrer. Estou a morrer. Estou a 7. Matei? Tá lá embaixo outro. Agora as águas. Água não. É, eu também. O senhor não está de certeza. Foi, mataram-me só os dois. 45 com 3 hits. Ele tirou-me 108 com 3 hits. Supostamente estavas lhe a disparar para os tornozelos. Tá lá na água, tão lá, eu ouvi isso. Pô, nem sei lá, olha, tá 10 de vida, 10. Ah, já vou. Yeah. O momento foi de dar save. Ele bem deitado no chão, então. Aí. Eu disse que ele estava a 10. Yeah, foi dar a voltinha em shift, não? Guardian Angel. Vamos ver o que cantei. Estás a olhar para onde? Matei Mouser. Cuidado com os lados. O gajo tinha uma capa, o combateiro primeiro. Yeah, mano, o que tu mataste está 0-1-3. Por isso. Go, go, go! Smoke! Ah, ninguém ia outra vez. Está smokeado. Ei, tem...
Tem dos dois lados. Deploying flashbang. Desculpa. Eu estou a vir. Ele está aqui, mas... Ele está no monstro. Ele saiu do monstro. O Onyx. Não é complicado, pô. É à toa de 3. 3. Vou morrer por pouco. Ou seja, desde o... Posso fazer upgrade, sabes isso, sabes? Incendiary out! Grenade out! Ei, lá ao fundo, lá ao fundo, lá ao fundo! Lá, tá, tá... Ya, ya, e fui. Ele não vai aparecer mal, sabes? Flashbang! Tá onde? Tá aqui, ele tá aqui já. Eu vi isto. Ele não ia ter tempo de pensar que ele estava a plantar. Ele não ia ter tempo. Eu deixei de conseguir ouvir por causa da música. Let's go, eu tenho a do LP. Queres que eu te mostre? Já viste que a minha Deagle também é meio afinada de vez em quando. Esquerda. Mas consigo ver a direita também. Eu não vejo o short todo. Só se descer. Está aqui a tua beira. Ei, olha, mano, oh, tu não o viste? Ele foi a caminhar. Ah, ele deve ter postado. Ele foi down, yeah, ele completamente foi down. Ih, do assado do P. Oh! Pronto, olha. Se matar no caminho assim, olha, quando é que me dás? Quem mata ganha. Isso é muito estranho. Já vou. Olha, estou a tiros de onde? Olha, vamos perder para os bots. Um passou para trás. Não. Ah, eu vi. Eu passou. Eu nunca consegui acertar. Não ia acertar. Ele... Lost! Pendurado na janela. Ah, ó. Laying down smoke. Fire the hole. Acertaste no outro. Ih, obrigado, mas já estou dourado. Obrigado. Não, ele foi down mesmo, acho que ele foi down mesmo. E ele pediu pausa para a colega voltar. Ele foi down. Mudei de OS, provavelmente. Não, ele pediu.
Tá boa. Tá no treino agora, deixa eu ver. Box. Ela faz. Ela só treina, box. Não, não. Porque a mãe não deixa. A mãe tem. A mãe não tem mesmo que ela só deixa. É no box também tem proteção, não te preocupes. É, pois, lá está, para o meio. O outro entrou? Não, não entrou. Ei! Esqueci de comprar Kev, tive um minuto aqui que não comprei Kev. Olha. Terrorists win. Sério? Olha, eu não consegui plantar a bomba. E eu recebi 300 broas por ter matado. Por lugares de entrada. Porque ele matou o bot a entrar. Como é que eu Will? Com a minha Gale Will. Olha, o outro está a menos 21. E mano, e apareceram os dois e eu entrei de desespero. Foi sem querer. Fui buscar a minha Gawil. Eu já vou tá, dar a última ronda. Se ganharmos. We will make them regret this day. Então lá, joga com esta. 30. Ei, uma grande flash. Oh, ele está de. Oh, já vou menos 68 de negap. É puxar para ti, bom amigo. E com uma capa, se der. E vendo a capa, ele tem que ficar sem balas. Não, tá só um. Ai, morreste. Eu pensei que tivesse morrido na capa. Ah, não vai ser agora dois mongos que vão dar comeback. Como é que se... Ah, ele trocou. Gravaste isto, gravaste? Mestre das armas.